Eu deixei ela aqui, acho que não foi nem no sábado, acho que foi na sexta-feira. Ou na quinta, não sei. Eu deixei ela aqui. E eu não lembrava onde que eu tinha deixado. Eu cheguei aqui ontem, a garrafa estava exatamente no mesmo lugar. Tipo, o banheiro foi lavado, foi limpado e tal, durante esse tempo. Mas ela estava no mesmo lugar, ou seja, que eles não tentam, pelo menos, não pegar nada de ninguém. Principalmente em lugares assim que são mais públicos, sabe? Que mais gente frequenta, que eles vão saber. Todo mundo aqui suspeito. Mas que da hora, eu ontem levei ela pra casa, coloquei ela no boro, obviamente, né? Tirei ela de molho lá, principalmente a tampinha, que ela suja do meu batom, que eu uso pra vir pra academia. E ó, incrível isso, né? No Brasil não dava a volta, mas já não tinha mais nada. Roça Vicente tira. Mas não é. Pero não é esse que eu quero quitar, é o outro. Não lo quites, esse. Pero esse também está gastado. Que está gastado? Está perfeito. Está perfeito. Está perfeito. Oh, quero trocar a gominha daqui. Ah, essa daqui está um pouco solta. Mira. Roseve. Mira, Roseve. Mira. Já tem a medida. Esto solo vale 3 euros. Anda, anda, no sabemos cuánto vale, anda. O en el de al lado. Tenemos que comprar también una recámara para la bici. Bueno, coloco los dos de la frente. Este otro, embalaje aquí vacío. Y ahora está colocando los trás. Después de un día así. De muito estresse, tô com muita dor de cabeça, já tinha natação, inclusive eu queria gravar a natação pra vocês, assim, tipo, só um pouquinho, né, tipo, vestiário, assim, umas coisas, ia chegar mais cedo e tal, mas eu tô com muita dor de cabeça, tô com enxaqueca, já tomei remédio de manhã, porque no vídeo, obviamente eu não coloquei o áudio original, mas eu tava fazendo abdominal, e eles estavam consertando uma bicicleta naquela sala de, tipo, sala coletiva, dentro da academia, e aí a gente ficava fazendo tom, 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 tom. Um barulho, eu falei, Jesus amado, eu tô bem, eu vou ficar com dor de cabeça. Tira e queda. Fiquei com dor de cabeça, tomei um comprimido no trabalho de manhã. Melhorou, mas não solucionou, sabe assim? E aí... Uou, mas tipo, não é nem isso que eu vim falar aqui. O que eu vim falar é que eu levei sopa no meu trabalho hoje, gente. Minha bolsa da Michael Kors. Vocês têm noção de como que uma bolsa dessa cara... Tipo, ela é a tote bag gigante. Ela é a tote bag, tipo, de uns 40 e poucos centímetros. Que eu comprei ela lá atrás, em 2019, 2020, mais ou menos. E aí, sujou tudo a bolsa por dentro da sopa que eu levei. Porque a sopa estava dentro dessa neverita, não lembro agora como chama. E dentro eu tenho esse negócio aqui de feltro, que é um divisor. Senão a bolsa tinha... Nossa! Tipo, a bolsa ficou molhada, não cheiro... mas tá com cheiro de sopa, sabe? Aí meu chefe falou assim, Larissa, agora é só uma pergunta. Era sopa de peixe? Eu falei, não. Ele falou, graças a Deus. Falei, graças a Deus. Não era sopa de peixe, senão ele se cheirou impregnar, assim, de uma maneira. Mas agora eu tô tentando ver como que eu vou lavar. Meus aliados hoje serão um limpador multiuso perfumado, que é tipo um veja. Que eu vou usar aqui, porque... né? Saiu sopa pra tudo que é lado. Gente, eu tô até agora tentando entender como que a sopa saiu do pote. Como foi que ela virou? Como? Eu vou deixar um pouquinho aqui. E na minha bolsa, eu misturei... Ai, gente, a lavadora, tá? Misturei um pouquinho de sabão líquido, né? De lavar roupa. E um pouquinho de água. E eu vou pegar uma buchinha com o lado amarelo e vou tipo ir meio que umedecendo, não molhando assim, molhando, vou umedecendo. Ai, Jesus, e aí depois eu vou tentar ir secando, mas o bom não ficou assim sujo, sujo, amarelo, sabe? É uma sopa de cenoura, ficou molhado mesmo, tá vendo essa parte mais escura do fundo?
ficou molhado, é o que eu vou tentar arrumar agora. Deixei aqui, ó, a neverita do avesso, com aqui uns pedaços sem querer. Não vai aguentar muito a temperatura, né? Mas eu não aguentava. Aí o guarda-chuva, eu deixei ele assim, espumando, porque tava também na bolsa e ele molhou bastante de sopa. E a minha bolsa em si, eu deixei ela aqui do lado da geladeira, porque aqui é um armário que faz bastante calor. E como tá chovendo, eu acredito que não vai secar tão rápido fora daqui. Não sei se deixou fechado, pode deixar fechado. Porque esse armário aqui sempre é mais quente que os demais, porque ele fica do lado da geladeira. E aí o que acontece? Pra fazer exercício, onde tem aqueles pesos, sabe, assim? Fazer os exercícios da hora. Aí tinha uma mulher lá, eu verifiquei, tava com o fone de ouvido. Aí falei, bom, buenos dias, cara. Gente, ela não respondeu, ela ficou em cinza, era aquele espelho que tava no lado. Não respondeu. Aí veio a menina aqui, ela deixou as coisas aqui. Entrou, me viu, deixou as coisas aqui, passou reto. E não deu nem um bom dia, porque gente, que gente mais estranha. Quase 8 horas da manhã. E ó, o céu, já temos céu de inverno. Eu acabei de descobrir. E esse tênis tá rachado por dentro. Esse daqui, justo esse pé. Porque tá molhando meu pé. Gente, olha como choveu, tá tudo molhado. Tudo molhado. Nossa, é o caos pra estacionar nessa rua aqui. Cheguei em casa. Trabalhei hoje só até meio dia 15, porque hoje eu vou no dentista em Madrid. Eu vou levar vocês comigo. Só que, ai, gente, vocês não sabem onde eu trabalho mesmo, então não vai fazer muita diferença o que eu vou dizer agora. É, hoje tivemos uma notícia bem desagradável, que um dos maiores clientes que a gente tem... Pera, deixa eu limpar essa câmera. Tá suja. Ah, tá bom. Não sei se melhorou. Um dos maiores clientes que a gente tem... A gente perdeu o cliente. E assim, é um dos clientes que eu passo assim a maior parte do meu tempo cuidando. Não foi nada agradável, sabe? Ficar com uma cara assim, ai Jesus, e agora? Mas, né, não que falte trabalho. Mas é desagradável, né? Você saber que você perdeu um cliente. Era tipo... Grande parte da nossa da faturação da empresa vem desse cliente. Ai, gente, sem nem que dizer. Fiquei sem palavras, sabe? Vou trocar essa jaqueta aqui, porque eu preciso de uma jaqueta com capuz. Vou almoçar agora. O que, que eu vou almoçar? Minha sogra preparou frango empanado pra gente, né? Deixa o computador aqui. Pra gente não, né? Pra mim, que meu marido já comeu. Porque minha sogra sempre faz comida demais. E aí, minha cunhada come lá, meu marido come lá. Hoje eu não sei se ele vai vir pra cá. E aí ela pega e manda pra mim também. Que minha sogra, ela sobrealimenta a família inteira, sabe? Ela, tipo, fala... Eita. Mas parece que ela tá engordando a gente pro Natal. E eu tô querendo justamente ao contrário, então... Eu evito comer a comida que ela manda, porque apesar de ser maravilhosa a comida da minha sogra, eu tenho
tipo, não é a comida mais saudável, sabe? Então eu tento comer comidas assim, mais tipo de comida que eu gosto, mais verdura, carne, frango e tal. E meu marido tá indo no mesmo ritmo que eu, mas ele come muito da mãe dele também. Então fica assim, metade, metade, sabe assim? E vamos ver que casaco eu vou levar, porque eu preciso de um casaco com capuz, porque tá ameaçando chover e eu ainda não troquei o armário. Ou seja, eu só estou com... Ai, gente, esse casaco aqui de ovelhinha, meu marido me deu, bem quentinho, só que eu preciso um que proteja da chuva, porque como eu vou estar em Madrid, eu vou ter que pegar meu guarda-chuva também, que hoje na ilha eu esqueci de levar meu guarda-chuva. Como eu vou estar em Madrid, a gente nunca sabe o que pode acontecer, né? Estando fora de casa, a gente tem que se proteger ao máximo. E aí, não sei que casaco eu coloco. Vou ter que abrir a mala com os casacos de inverno. Ou acho que tá aqui em cima, ó. Aqui em cima tinha os casacos de inverno dessa sacola. Vamos ver. Esse daqui vai ser o bom. Ele tem até um pelinho aqui no, que dá pra colocar no capuz. Só que eu não sei onde que tá. E aí, ó, coloca ele assim, ó, fecha ele aqui. Só que ele não tem bolso. Esse bolso dele aqui é fake. Inclusive, nunca tentei abrir pra ver se é bolso mesmo. Acho que é bolso fake. Porque dentro não tem nada assim, sabe? Será que é bolso de verdade? Eu tô todo esse tempo. Não, acho que é fake mesmo. Acho que se eu abrir vai cair tudo aqui dentro no forro, sabe? Mas ele, pelo menos, ele é mais abrigado, ó, ele é mais larguinho. E dá pra usar, pelo menos. E ele tem capuz, né? Se fizer frio, muito frio e tal. Mas sei lá, acho que eu vou abrir a mala, que eu não sei nem que hora que é. Acho que eu vou abrir a mala e vou procurar outro. Estamos aqui na sessão
Deus, por aqui. Aí, ó, naquela direção tem também metrô, tem restaurantes. E aqui tem a saída, aqui tem uma goteira. Tá chovendo agora. Aqui, ó, pra quem vai pegar a trem de larga distância, esse lado aqui. Então, promoção da Sephora. Nossa, gente. Lindo que eles fizeram. Nossa, quase bati na menina. Ó, a menina bateu em mim, ela também tava olhando o celular. Aqui, ó, a vista daqui de cima. É assim, essa tela gigante que eu queria na minha área de lazer da minha futura casa. E aí eu vim dali, ó. Vim dali, daquele lado. Aí, ó, só pra explicar. Aqui tá fechado agora, mas dá pra atravessar ali e dá pra atravessar lá embaixo, perto daquela torre. Se você sobe aqui, essa rua, se for nos passar, essa rua aqui já é o Parque do Retiro, que é como se fosse o Central Park, mas aqui é super bonito. Aí aqui pra baixo a gente tem várias coisas. Ui, meu Deus, tá vermelho, eu tô passando. Eu não lembro agora o que que é. Mas eles estão reformando, acho que é a estação. Não sei pra fazer o quê. Mas tipo o centro, se você quiser ir andando, dá pra ir andando. Você vai até ali, ó, tem uma fonte, ó, que é a estação da Tocha. Até ali tem uma fonte. Você sobe a fonte e acabou. Já chega no centro. Eu já tô perto do dentista, mas como eu cheguei mais de uma hora antes, eu vim no Mercadona só pra ver se um iogurte que só tem em casa, sabe aquele que você comprou de cartela? Pra ver se ele tem açúcar. Porque não sei se tem açúcar. E é uma coisa que eu quero evitar, mas vou tentar comprar um chá. Olha só a coisinha de Halloween. Chucheria, aqui se chama chuches. Isso. Ó, tem de dedo. Caveirinha. Eita, o resto eu não vou saber. Ó, o cérebro, isso daqui de cérebro. O resto eu não vou saber identificar. Ah, abóbora, ó, abóbora do mal. Isso daqui se chama Joe's não sei o que. Eu vou procurar. Vou colocar aqui. Aí, ó. A balinha do Conde Drácula. Não sei se não tinha, gente. Acho que isso aqui é 60. Porta de olho. Acho que isso aqui sempre teve. Eu sempre vim em algum lugar. Nunca comi, não sei o que é. Aqui, ó, olho recheado, gente. Essa balinha aqui é uma das melhores coisas da minha vida. Eu comprei pro meu casamento e é maravilhoso. Olha, tem esse mix aqui também, é R$3,20. De vários docinhos assim, embaladinhos de Halloween. Ó, a dentadura. Ah, eu comi muita dentadura na minha infância. Muito top. Top, top, eu tenho só dentadura, ó, por 1,15. E aqui do lado a gente já começa as coisas de Natal. Isso daqui, turrão, é um doce muito tradicional de Natal aqui. Que é feito meio que de amendoim, tipo, é como se fosse um bloco, assim, tipo uma coisa assim bem maciça, sabe? Parece de amendoim, crocante, duro. Gente, isso daqui não é parecido com torrone, viu? Não se enganem. Tem esse daqui, ó, blando, que é tipo mais molinho, sabe? Já tá meio molhada. De cheesecake, de banoffee. Isso aqui é horrível, não compre. Ai, Jesus. Olha isso daqui. Isso daqui acho que é novo. Ah, novo sim. Nunca tinha visto. Aqui tem a parte de comida pronta. Você compra comida caseira, pronta. Você pode levar berinjela, salada de tomate, tortilha, croqueta. É frango empanado, um pedaço de pizza. Eles vendem a pizza inteira também. Aí aqui, ó, tem comida oriental. Ó, tipo, isso daqui. Vem um combinado. Aí tem esse daqui também, yakisoba. Yakisoba seco. Nunca vi igual, mas beleza, né? Poke. Várias coisas. Isso aqui, o que que é? Ah, frango teriyaki. Franguinho teriyaki. Ah, tem pequenininho também. 150, achei top. Isso aqui é um hashi ou não? Não, não é hashi. É. I hear the beat.
night. It's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Como é bom chegar antes. Cheguei antes, fui atendida antes e tô indo embora antes. Aí eu fui apurada pra estação. Vou pegar o meu trem tranquilo. A gente tá fazendo muito bem, por isso que eu tô tocando muito cabelo. Porque eu fui sentindo contar, né? Então o vento tava na parte de trás. Aí eu prendi o cabelo. Tanto que aquela hora que eu tava no supermercado, meu cabelo tava preso. Olha que lindo. Nossa. Eu amo. Vou chegar cedinho, ficar tranquilinha, esperando a hora de pegar o trem pra casa. Nossa, olha o vento. Aí aqui tem várias lojinhas. Uma a falida The Body Shop, que acho que tem um quiosque do outro lado também. Calcedonia. É, aqui tem várias outras coisas. Tem loja de mala, lugar pra você comprar lanche. Tem loja de doces, tem um pouquinho de tudo. Pra vocês o banheiro do trem. Eu já mostrei no TikTok, mas aqui não, ó. Ele é assim, redondo essa parte. Aqui você aperta pra abrir, aqui você trava. Ó, abrir, fechar. Aqui você trava, aqui você abre. Aí ele é assim. Papel higiênico, vaso. Aqui faz bastante barulho, não ajuda. Aqui essa água não é potável, tá? Não é pra beber. Aqui tem sabão, ó, você passa a mão aqui embaixo. Deveria? Ah não, gente, esse é de apertar. Esquece, ó, sai sabão. Aí aqui tem pra secar a mão. Tomada. A gente vai lavar a mão, tá? Por isso que eu peguei. E aqui tem dois espelhos. Já cheguei no meu bairro. Eu vou tentar ver se eu acho uma vela de abóbora. Agora aqui já é outono. Outubro, meu mês favorito. Quero ver se eu encontro. Essa loja é pior. Nem entrem aí. Vocês moram por aqui, não entrem aí. Pior loja, pior dona. E aonde eu vou é aqui, ó. Tava fechada, era um cassino. Aí eles fizeram uma loja embaixo, essa loja TED, que é alemã, se não me engano. E em cima apartamentos que são caríssimos, aluguel. Já tem bastante coisa de Natal. Muita coisa. O que eu queria é um negócio desse assim. Um pote. Já tem esse respiradeiro. Oi, Jesus. Tá lindo. Preço? Não temos preço. 9 euros. Não tem uns bem divertidos, ó. Tem esse café de jogo. Máquina de café. Olha que linda essas maçãs. Não é de madeira cerâmica, né? Tá na madeira. Lenda. Bastante coisa de decoração aqui. Parece que resumiram um corredor de velas a isso aqui. E eu não gostei. Cadê, gente? As velas bonitas. Nossa, chato. As únicas abóboras que eu achei. Eu gostei da vermelha, mas... Onde que eu vou colocar isso, gente? Onde? Vou acender a luz aqui e mostrar o que eu comprei. Vou começar esse sapato, né? Que, gente, sapato é da Primark, já tá pedindo socorro. Tá pedindo socorro por todos os lados. Preciso comprar uma bota boa, pelo amor de Deus. Uma beira rio. Uma bota assim nesse naipe, sabe? Ainda mais porque ele dói meu pé. Então não dá pra ficar muitas horas com ele. Aqui eu comprei o espelho. Não achei o negócio que eu queria. Comprei o espelho, só que se eu levanto ele assim, ó, aparece o corpo inteiro. No caso, agora não tá aparecendo, mas aparece o corpo inteiro. Ele tem 1,20 m. E eu tava vendo já há muito tempo, acho que na época da faculdade, que o espelho ele tem que ter pelo menos a metade da sua altura pra você caber inteiro. Então, se eu não tenho 2,40 m, dá perfeito. E ele foi, ó, 10 euros. Aí que eu comprei também. Eu queria uma decoração de outono. Eu queria umas abóboras assim, só que cerâmica, né? Só que de cerâmica tava parecendo um alho, porque era bege. Aí eu comprei... Ai, tá, Jesus. Esse jogo aqui, ó... Que vem essas, acho que é
pinha, ó. Pinhão aqui. Duas abóboras, umas folhinhas e tal. E a gente tem que trocar essa... Não trocar, mas tipo, essa bandeja que a gente trouxe da Turquia. A gente trouxe, tipo, a menor que tinha. Mas eu acho ela linda. Só que, ó, coloca a garrafa, já ocupa quase metade do negócio. Aí põe um remedinho, que tipo, a gente tem essa bandeja de remedinho aqui. Já é muita coisa, entendeu? Pra caber nela. Eu gosto dela pra colocar ketchup, mostarda, essas coisas que a gente traz aqui pra sala. Só que ela já não tava dando. Ela é muito pequenininha. Minha mão tá aqui, ó. Ela é muito pequenininha. Aí, eu comprei esse daqui. Ó, que lindo. Ele é branco por dentro. Ele dá pra lavar porque ele é de metal. E aí, ó, por baixo ele é dourado. Como todas as coisas que eu quero ter na minha house. Tudo dourado, assim, dourado ouro, sabe? Não aquele dourado ouro falso. Aí, ó, foi 4 euros isso daqui. Isso daqui foi... Quanto, gente? Aqui, 3 euros. Ou seja, 17 euros. Você já tem sorvetinho preparado pra decorar sua casa. Eu vou limpar isso daqui e vou preparar. Mas enquanto isso, vou preparando o jantar. In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die, let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side.